economia no contexto certo certo Fala, de ouvintes da Jovem Pan, bem-vindos a mais um Sextouro, o resumo da semana econômica no Contexto Certo. E esse Sextouro eu tô fazendo especialmente dos Estados Unidos, em Miami, na Avenida Brickell, nos nossos escritórios aqui. A Brickell é o novo centro financeiro dos Estados Unidos. O pêndulo do mercado está tombando de Nova York para cá. E essa semana que eu passei aqui, apareceu o fantasma de tudo que é lado, assustando tudo que é investidor aqui nos Estados Unidos. As falas do presidente do Banco Central dos Estados Unidos, o Mr. Jerome Powell, fez os investidores aqui. Que recalibrarem as suas apostas na, na alta de juros na América. Na CME, a Bolsa de Chicago, a probabilidade implícita de uma alta de juros de 50 BIPs até o começo da semana era de 40% e saltou para 70% depois das falas do Pau. Nós já vamos falar disso. Vale lembrar também né, que é, os juros aqui em 1980, 40 anos atrás, tiveram que subir para 20% para segurar uma inflação que está igual a que está agora. Bah, na semana, a Bolsa Brasileira, que tinha saltado bastante, se descolando dos Estados Unidos, né? A, caiu com força hoje, nós já vamos falar por que as bolsas caíram. E terminou praticamente do zero a zero, com leve queda de 0,2%. Não é nada, gente. As bolsas aqui nos Estados Unidos afundaram quase 5% essa semana. Já o dólar, que também oscilou pra caramba, caiu bem, voltou e está fechando na máxima da semana. Mas... Quase no zero a zero, também com uma alta de 0,3%. Não é nada. Aos R$ 5,21. Chega de conversa e vamos para os pontos que eu separei para o nosso setor de hoje. Primeiro ponto do setor de hoje: Jerome Powell da má notícia. O mercado já estava ansioso, esperando as falas do presidente do Banco Central dos Estados Unidos, Mr. Jerome Powell, ao Senado na quarta-feira e ao Congresso na quinta-feira. Oh, ele foi curto e grosso, gente. Falou que vai ter que subir mesmo os juros mais do que todo mundo achava aqui nos Estados Unidos. Vai ter que manter os juros mais altos por mais tempo e que pode até ter que acelerar a alta de juros para conter a inflação por aqui. Gente, bom, ele sabe muito bem a encrenca que ele está enfiado. Hoje, todo mundo sabe que ele cometeu um erro gravíssimo ao desdenhar da inflação. Primeiro, ele não enxergou a inflação em 2021, enquanto no Brasil a gente promovia a maior alta de juros do planeta Terra para controlar a inflação. Hoje, todo mundo sabe que em 2022 ele foi negligente. Quando todo mundo falou, mas como é que não tem? inflação, Jerão Paulo? Tá subindo os preços de tudo. Ele falou, não, realmente, os preços estão subindo, mas ah, essa inflação, ela é passageira, ela é transitória. Gente... Ele pode ter problemas graves com isso aí. Nós estamos nos Estados Unidos, eu estou voltando para o Brasil. Todo mundo sabe que a inflação é pegajosa, a inflação é grudenta, é teimosa, é malvada. Né? Ele pode, inclusive, enfrentar problemas judiciais aqui. Um presidente do Banco Central não pode falar para todo mundo que não tem inflação durante dois anos e a inflação dispara e bate o maior nível dos últimos 40 anos, quando há 40 anos atrás o presidente do Banco Central americano era o Paul Walker e ele teve que levar os juros para 20%, para 50% segurar a inflação aqui e os Estados Unidos realmente entrou numa recessão. O Brasil quebrou nessa época, gente. Foi a moratória de 86, porque aqui o juros estava 20% e sugou todo o dinheiro do planeta Terra. É! Ah, bom, a moratória nossa durou 36 horas. Rapidamente a gente é, recuou e, e inclusive a gente paga juros altos até hoje por conta disso. O risco do país é mais alto porque a gente já deu o calote uma vez, mesmo que tenha sido só por um dia e meio. Bom, quando ele falou, o dólar disparou, subiu, as bolsas viraram e afundaram e a rentabilidade a do renda fixa, o T10 americano, afundou porque todo mundo saiu do risco e correu para comprar os ativos de renda fixa, que são pré-fixados, o preço subiu e aí a rentabilidade dele caiu bastante. Foi uma corrida para ativos seguros. E a inversão da curva de juros por aqui se intensificou, abriu 1%, ou seja, os títulos de renda fixa de curto prazo, o T2, por exemplo, de dois anos, estava pagando 1% a mais do que o T10, o título de renda fixa que vence em 2033. Bom, é isso aí, segundo ponto. Será que a Selic cai mesmo? Bom, enquanto aqui nos Estados Unidos só teve notícia ruim, aí no Brasil teve várias boas. Várias pessoas começaram a apostar num corte de juros já na reunião de maio aí no Brasil. É isso aí, veja você. A probabilidade implícita na curva de juros futura na BMF, lá na B3, estava mostrando 40% de chance de um corte de 25 bips já na reunião de maio. E 100% de chance. De um outro corte de 25 BIPs em junho. Bom, até hoje, tá? Agora diminuiu um pouco, porque saiu o IPCA, a Inflação Oficial aí do Brasil, e veio levemente acima do esperado. Veio 0,84 em vez de 0,78. Bom, e aí diminuiu. Então, a probabilidade agora de um corte de juros em maio, tá? De 30% de cortar 25 BIPs. Tudo graças à nova âncora fiscal, que, de acordo com o ministro Fernando Haddad, já tá pronta. A ministra do Planejamento, Simone Tebet, disse que o substituto do teto dos gastos. É responsável e vai agradar todo mundo, inclusive o mercado. Terceiro ponto do sextouro de hoje, crise de bancos aqui nos Estados Unidos. E se não bastasse as falas do presidente do Banco Central americano para derrubar as bolsas e assustar os investidores, eles tiveram um duro golpe essa semana. Dois bancos colapsaram aqui nos Estados Unidos, o Silvergate e o Silicon Valley Bank, que derreteram na bolsa e trouxeram calafrios aos investidores e ao mercado, que se lembrou da crise financeira de 2008, quando o Lehman Brothers que... Bom, primeiro foi o principal banco de criptoativos aqui dos Estados Unidos, o Silvergate, que derrubou as Bitcoins de volta para os 20 mil dólares. Todas as criptos caíram na quarta-feira. Depois veio o Silicon Valley Bank, que foi dragado para dentro desse, desse vórtice, né, desse buraco negro. Esse banco emprestava dinheiro para startups e pode ter problema para receber o dinheiro de volta. O Silicon Valley anunciou que está procurando, está buscando 2 bilhões de dólares de aumento de capital devido ao saque forte, a corrida para saque de dinheiro deles, tiraram, sacaram 70% de dinheiro desse banco, quase quebrou. Esse movimento de corrida para saque de banco pequeno causou dois efeitos. Primeiro, as bolsas afundaram, né, no mundo inteiro aqui, tá com medo de, de contaminar, efeito dominó, aquela coisa toda. Não para bancão, para banquinho, né? E dois, fez a rentabilidade dos títulos de renda fixa caírem bastante aqui nos Estados Unidos. Os títulos de renda fixa, os Treasuries, eles são pré-fixados. Então, o valor dele é inversamente proporcional à taxa de juros. Então, se todo mundo vende ativo de risco, vende as ações de bancos e compra treasury, compra título de renda fixa, o valor dele sobe e equivale a rentabilidade cair. Gente, esse é o reflexo da alta de juros pelo maior banco do mundo, do maior banco central do mundo o americano. Né? Os bancos que emprestam dinheiro para o público vão ter aumento de inadimplência. E essa preocupação com essa corrida para saque de banco pequeno está trazendo o medo de que novos bancos sejam dragados para dentro desse vortex e que isso vire um efeito dominó. Até Banco Grande apanhou Na quinta-feira, né, o, o JP Morgan, o Citibank, o Bank of America e um banco aqui que chama Wells Fargo juntos perderam 50 bilhões de de valor na bolsa. Olha só, quarto ponto: payroll. Os dados do emprego do cidadão urbano americano que saíram hoje e vieram mais forte do que o esperado. Foram criadas 311 mil novas vagas de emprego, acima dos 225 mil que estavam previstos, e isso pressiona a inflação, o que por sua vez pressiona o Banco Central a subir os juros aqui nos Estados Unidos. E se os juros sobem, as bolsas caem. Bom, ela veio acima do esperado, mas pelo menos veio abaixo dos 520 mil empregos que foram criados. No mês passado, em janeiro. Bom, o desemprego também subiu um pouco, mas na, não tanto quanto essa criação a mais de emprego. Ou seja, no começo a bolsa até ficou meio assim na dúvida: será que sobra? Até deu uma melhoradinha, mas aí caiu a ficha dos investidores e a bolsa afundou aqui nos Estados Unidos e puxou a bolsa do Brasil para baixo também. A bolsa só não caiu mais aqui porque os bancões que tinham afundado na quinta-feira, Citibank, JP Morgan, sal, como não tem problema da, na, naquele problema sistêmico dos banquinhos que estão tendo saques, eles saltaram na bolsa hoje e seguraram uma Queda maior. E para semana que vem vai ter novo horário na B3, que vai começar a fechar às 5 da tarde, ainda bem que eu trabalho uma hora menos. Vai ter vencimento de opções aqui nos Estados Unidos e aí no Brasil. Vai ter decisão de juros na Europa e eu também volto pro Brasil depois de duas semanas aqui na América. E se você quiser me seguir nas minhas redes sociais, você vai adorar os meus canais. Anota meu arroba aí, arroba Pablo Spire. Devagar, arroba Pablo -E Gente, é isso aí. É um blindo. Fim de semana em família Para todo mundo! Vai, Torinho! Vai, Torinho! Economia no contexto certo. Setor!